Retirei as molas da suspensão arqueada. Apesar da altura estar ótima aqui, a altura fica muito boa até para o macaco e a frente fica no padrão que eu queria. Aqui embaixo eu tinha colocado um pneu cortado, como fiz no último vídeo ensinando. Teve gente que disse que a mola tinha que estar no fecho de mola e aqui em cima, que é o local correto. Na verdade, correto nenhum dos dois é uma adaptação isso aqui. Para colocar aqui nessa parte traseira, tem que fazer a adaptação para prender a mola, fazer o suporte, né? Aqui onde eu coloquei, ela já está num lugar que está travado. Então eu vou tirar ela aqui e vou mostrar para vocês o que é que aconteceu. Então eu vou colocar essa borracha na parte de cima também, porque ela está fazendo um barulho que é mais ou menos esse aqui, ó. Então esse barulho com um carro vazio acaba incomodando um pouco, porém essa mola ajuda muito. O carro não abaixa, pode tacar peso que for, lógico que você não vai ultrapassar o peso limite do carro, né? Como eu vi nos comentários alguns falando. É a mesma carga de sempre, meu amigo, só que você vai transportar com mais tranquilidade, né? Então eu tirei a mola aqui, ó, com muita facilidade, sem problema nenhum. Quem quiser aprender como que monta, também já tem o vídeo na página ensinando. Esse suporte que já vem no carro, no eixo, ajuda muito para essa hora de colocar a mola, porque é exatamente esse formato aqui, ó. Então ela encaixa e ela não escapa mais. Na outra parte lá, como falaram para fazer, lá teria que criar um suporte. Então seria outro trabalho para chegar no mesmo resultado, né? Então voltando aqui, eu cortei a mangueira aqui nos pedaços, fiz essa adaptação super moderna aqui e voltei lá a parte de baixo com o pneu e coloquei a mola novamente no local dela. Só que se você for fazer em casa, presta bem atenção que você tem que centralizar a mola para colocar aquela coifa lá embaixo e para centralizar a parte de cima também. E o mais importante de tudo é manter a distância da mola entre o cano de freio, é aí que está o segredo. Então você vai regulando, vai apertando e confere se o cano de freio está muito próximo da mola como está ali, ó. Você consegue dar umas batidinhas antes de descer o carro do macaco e deixar justo, tudo certinho. E depois que abaixar o carro, ela não mexe de jeito nenhum. Agora fala pra mim, tem lugar do suporte certo ou cada um faz sua adaptação? E aí, o que você acha?